E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo de Magic Arena. Como eu tô gravando em pleno, né, dia de feriado aqui, dia de descanso, eu não consegui chamar o André Manente, mas hoje eu vou gravar aqueles eventos que tá tendo todo final de semana. Tem um evento diferente aqui no Magic Arena pra gente jogar. O que que é? É o Magic The Gathering clássico, raiz, sem ser tão raiz assim. Nesse final de semana a gente tem um draft de Onisciência, que é uma das cartas mais problemáticas, criadora de camada e tudo mais dentro do Magic. O que que vai acontecer? Eu vi que eu tinha 5 mil moedas exatas, não tinha comprado o booster essa semana, eu tenho como participar desse evento. Participarei, vou gravar dessa vez, porque é um conteúdo diferente até. Todas as cartas em cima ali do Magic tem uma quantidade de valor que você precisa pra jogá-las. Nesse torneio você não vai precisar. Então você vai abrir 3 boosters. Todas as cartas que você pegar nesses boosters podem ser baixadas diretamente na mesa, o mesmo pro seu oponente. Então vai ser uma guerra de força total para um lado e pro outro. Tomara que não seja tão sorte quanto eu, pelo menos, estou imaginando que a gente abra umas bombas muito loucas. Mas a regra básica é essa: draft de Onisciência. No draft de Onisciência, faça um draft com 3 boosters e fique com os cards escolhidos, mas com uma diferença. Você não precisa pagar os custos de mana das mágicas. Não precisa colocar terrenos no seu deck. Você receberá uma mana de cada cor por turno para ativar habilidades. E os jogadores começam com 3 cards na mão ao invés de 7. Tá aqui o emblema da Onisciência, tá? Você pode conjurar mágicas da sua mão sem pagar os seus custos de mana. E depois por 0 ali você adiciona uma mana de cada cor, ativa essa habilidade apenas uma vez a cada turno. Então, por exemplo, se eu tiver alguma coisa para ativar aí com 2 manas de fogo, imagino eu que não tem como tá ativando. Vamos só entrar aqui com 5 mil, recebi aqui meu primeiro booster, eu tenho um dragão. Um dragão parece top, é draft, né? Então a gente tem que draftar. Olha, eu não sei nada do que tá acontecendo aqui, mas, mano, abrimos um dragão mítico, beleza? Então, pegamos um dragão mítico, não vai ter muita conversa aqui sobre isso. Resistência à magia, receberá mais 1/0 enquanto qualquer jogador controlar uma permanente branca. Cara, não é tão ruim, tem iniciativa, mas aqui é 3-3, toque mortífero, 20, vínculo com a vida, as outras criaturas lendárias que você controla, você é mais 2, mas é. Pô, muito melhor, né, cara? Bom, muito melhor esse rapaz aqui, o Arvad, o amaldiçoado. Vamos ficar com ele. Ó, temos uma rara aqui, a Marin, a Nutrix. Toda vez que outro elfo entrar no campo de batalha sob seu controle, coloca o marcador +1/+1. Tá, okzinho. O que que esse rapaz faz? Elefante, reforçar. Quando o elefante da escavação entrar no campo de batalha, ó, a gente tem como reforçar, hein? Se ele tiver sido reforçado, devolva o card de artefato alvo do seu cemitério pra sua mão. Cara, um elefantão aqui, broken, velho. E esse rapaz aqui, Devorador Baló? Tá, tem que reforçar com 4. Se ele for reforçado, ele entra no campo de batalha com mais... com 3 marcadores, +1/+1. Cara, esse aqui é mais interessante, hein? É mais interessante que o elefante ali. Eu acho que é ele mesmo. Se bem que esse aqui tem voa, né, cara? Entra no campo de batalha, coloca os 3 cards no topo do seu grimório em seu cemitério. Você ganha 3 pontos de vida. Cara, esse aqui reaproveita recursos, hein, velho? Tô muito entre esse voar e o... Não, não tem nada a ver, não reaproveita recurso não, eu li errado. Vambora. Olha, descarte sua mão, compre 2 cards. Se uma fonte vermelha sob seu controle causaria dano a uma permanente esse turno, em vez disso, aquela quantidade de dano, +2. 3-3, tem voar, iniciativa, toda vez que a área ou um equipamento que você controla for colocado no cemitério, você poderá devolver aquele card. Ok, parece que não é muito isso que a gente quer também. Cara, errante párdico 5/5 com atropelar um golem. Cara, é isso que a gente quer. A gente não tá pagando nada, né? É outra pessoa que tá pagando pra gente. Olha só, temos um golem e temos esse rapaz aqui com toque mortífero. Tá, um tem atropelar, o outro tem toque mortífero. Dessa vez, eu vou pelo toque mortífero. Acho que é mais interessante pra nós termos um bichão com toque mortífero. Esse bichão do fogo aqui é levemente sensual, levemente interessante. Vamos lá, protetor de Gaia, deve ser bloqueado se possível. Nem tanto, não é tão legal. Elemental de fogo é interessante. Olha os 5 cards no topo do seu grimório. Você pode revelar um card. Até agora eu tô pegando só bichão, né? Resposta mesmo eu não tô lendo, não. A criatura alvo recebe -4/-0. É interessante, é uma resposta, é interessante, uma mágica instantânea. Toda vez que você conjurar uma mágica histórica, Paladino da Cabala causa. Eu não peguei nada até agora desse jeito. Pra cada artefato que você controla. Cara, eu fui de bichão até agora. Acho que eu vou continuar de bichão. E pros próximos boosters eu começo a ler um pouco mais esses negócios aí. Porque a gente vai ter que ter umas respostas, sem dúvida alguma. Coloca o marcador +1/+1 na criatura. E em seguida ela luta contra a criatura alvo com o oponente de controle. Isso aqui é interessante pra limpar a mesa. Destrua o artefato ou encantamento alvo. Você pode colocar um card de terreno da sua mão. Não. Devolva a permanente alvo que seu... pra mão do dono. Tá, já é melhor do que nada. Cara, eu acho que essa daqui de lutar vai acabar sendo melhor. A gente faz um bichinho nosso lutar contra outra que ele seja R$1 mais forte, por exemplo. Tá suficiente, ó, pra gente limpar uma criatura. Né, cara? Aqui eu vou com toque mortífero de novo. Acredito que é uma baita
uma baita pressão ali pro lado do nosso amigo. Adiciona uma mana de qualquer cor, encantar a criatura mais 2 mais 1 e tem ameaçar. A criatura alvo recebe e ganha atropelar até o final do turno. Eu acho que vai ser a nossa play. Toda vez que você conjurar uma mágica histórica, Paladino da Cabala causa 2 pontos de dano a cada oponente. Eu acho que a gente não tem mágicas históricas. Procure 2 cards em seu Grimório. Coloque um em sua mão e outro no seu cemitério. Depois embaralhe seu Grimório. Será, cara? É interessante isso daqui, hein? Já que é de graça. Destrua o artefato e encantamento alvo. Você pode colocar um card de terreno. Não, nem tanto. Cara, eu vou com essa despedida final aqui. Tem a Liliana, a gente busca o que a gente quiser. E manda uma coisa que a gente não quer naquela partida. Caramba, outro toque mortífero? É sério que eu vou poder jogar com um set desse bicho com toque mortífero? Mano, eu vou fazer esse bicho com toque mortífero, velho. Toque mortífero, 6 de mana na veia, é nóis. Artefato. Quando o supervisor Keldoniano entra no campo de batalha, se ele for reforçado, ganha o controle da criatura alvo até o final do turno. Desvira aquela criatura, ela ganha ímpeto até o final do turno. Cara, interessante isso daqui. A gente consegue fazer o efeito dele sempre. Então reforçar é da hora, vamos ficar com ele. Alienar, o jogador alvo revela a própria mão, você escolhe um card de artefato ou criatura dela, aquele jogador descarta aquele card, mais ou menos. Devolve o card de permanente alvo do seu cemitério para sua mão, mais interessante esse daqui, a gente aproveita algo que seja bom. Toda vez que conjura tal, vai ser o rapazinho aqui, né cara? Vamos com o rapazinho, e aqui a gente só sobrou ele, então vamos ficar com ele. Aqui a gente tem esta rarity aqui, ó. Será que vai para minha coleção ou não? Coloque os 2 cards do topo do seu Grimório em seu cemitério. Depois você pode devolver um card de criatura do seu cemitério para sua mão. Devolva todos os cards de terreno do seu cemitério para o campo de batalha. Depois embaralhe seu cemitério em seu Grimório. Caramba. Será, velho? Acho que eu vou pegar isso aí para coleção só. Só porque é uma rara. Mano, eu não tô acreditando que eu vou poder fazer 4 desse bicho aqui que tem toque mortífero. Que absurdo. Ó, esse bicho aqui é muito da hora. Cara, eu vou pegar a rara por pegar a rara, tá? Mas eu acho que ela vai... Não, calma aí. Grum, Rei Solitário. Se Grum, Rei Solitário, foi reforçado, ele entra no campo de batalha com 5 marcadores, mais 1. Toda vez atacar sozinho, duplique seu poder e sua resistência até o final do turno. Cara, se isso aqui vir na mão inicial, é animal, hein, velho? É absurdo. Vou pegar esse macaco aqui e vou perder a rara. Vamos lá, eu acho que eu iria de Balof aqui, cara. Vamos lá, exilia a criatura alvo. Coloque 2 marcadores de lealdade e um Planeswalker que você controla. Bom, exila a criatura alvo, é interessante, mas eu não tenho como fazer nada ali. Toda vez que você conjurar uma mágica histórica, ok, eu não vi ainda uma mágica histórica, sinceramente. Tem resistência à magia, talvez tenha passado várias, na verdade, vocês estejam rindo horrores de mim. Mano, eu vou de Devorador Balof, eu acho que eu vou de Devorador Balof, né? Ajustar as coisas. Mano, eu peguei carta da Liliana, olha lá, a Liliana tá batendo ali no demônio dela, cara. Exilia criatura alvo, 2 marcadores e um Planeswalker que você controla. Cara, exilia criatura alvo. Vamos pegar uma remoção, né, cara? Vamos pegar uma remoção, nem só de porrada. Vive esse joguinho aqui. Vamos lá, feitiço. Agora já não veio criatura, né? Que beleza. Lança justa, a criatura é essa, muito pouco. Voar. Coloco 3 cartas de seu Grimório. Não, tal. Caramba, tem que ter uns voar aqui, hein? Destrua o terreno alvo. Não, não queremos destruir terreno nenhum. Encantar criatura, recebe mais 2, mais 0 e tem iniciativa. Se eu calar, voar, conjura mágica histórica, beleza. A criatura equipada tem, acha que a criatura causa 1 ponto de dano ao jogador. Se essa criatura é um mago, ela causa, em vez disso, 2 pontos e equipar ali. Crie 3 fichas de criatura verde, 1/1 do tipo saprófita. Tá. Sacrifica um artefato ou um goblin, causa 4 pontos de dano à criatura alvo. Se essa mágica foi reforçada, ela também causa 4 pontos de dano ao jogador alvo. Isso aqui é muito da hora, porém eu não vi como é que a gente tá de goblin e artefato. A gente tem alguma coisa aqui desse tipo? Acho que não. Não temos, né, cara? Temos aqui o golem e artefato, a gente tem só um dele, apesar de ter passado 2 aquela hora. Cara, eu vou de criar ficha, cara. Acho que eu vou com voar, hein? Trancão de batalha, coloca os 3 cards do topo do seu Grimório no seu cemitério. Você ganha 3 pontos de vida. Cara, seria o combo com aquele bichão raro que a gente não pegou. Devolve permanente alvo que não seja um terreno pra mão do seu dono. Se essa mágica foi forçada, compre um card. Vamos de remoção esse turno. Vamos lá, cara. A gente pode fazer esse rapaz aqui. Como a gente pode... A gente tem um selar aqui, né? A gente tem mais uma remoção aqui. Também pode ser interessante. C
Cara, eu vou ficar com uma. Com uma remoção. Vou ficar com a remoção aqui, que a gente tem uma resposta aí contra os jovens. Ó, elefantezinho eu não peguei da primeira vez, eu acho que eu vou pegar da segunda, hein? Defensor, cara. Ganho indestrutível até o final do turno. Beleza, a gente pode pagar. Bom, defensor, eu acho que esse daqui, ele não pega o voar, né, cara? Não tem alcance. 3 pontos de dano no jogador alvo e 1 ponto a cada criatura que o jogador controla. Cara, esse jogo vai ser de tão bicho gigante. Mano, eu vou de elefante. Elefantão, eu nem vi o que ele faz direito, mas ele é grande. Vem um feitiço aqui. Até seu próximo turno, todos os terrenos que você controla se tornam criaturas 2/2. Caramba, por isso que ninguém pegou, né? Elas ainda são terrenos. Nossa. Olha, exilia criatura alvo, encantamento alvo. Cara, fortíssimo também, hein, velho. Vamos pegar mais uma remoção aqui. Remoção e bomba, remoção e bomba. Opa! Opa! Chegou um 7-7 aqui. Você pode fazer com que Elemental dos Espinhos atribua seu dano de combate como se não tivesse sido bloqueado. Ok, cara, é você, né, velho? 7 de mana, de graça. Toque Mortífero, vamos pegar ele aqui, né, cara? Vamos com 7 do Toque Mortífero, já que apareceu pra nós. Grandão de Fogo, previne os próximos 3 de dano. Cara, é muito pouco. Procure 2 cards em seu Grimório, coloque em sua mão e o outro em seu cemitério, depois embaralhe seu Grimório. A busca da Liliana a gente já pegou isso, cara. Vamos pegar o bichão de fogo. Elemental de fogo a gente já pegou um desse, né? Vamos pegar mais um, então. As mágicas de Goblin. Mágica de Goblin não tá usando. As criaturas que você controla ganham iniciativa. O jogador alvo revela a própria mão. Você escolhe um card de artefato ou criatura. Aquele jogador descarta aquele card. Eu acho que vai ter que ser, né? Isso daqui. Vai ter que ser, fica na mão aí, não tem problema, depois a gente pode tirar. Destruir o terreno alvo, vai ter que ser você, né, cara? Vamos lá, ganha 3 pontos de vida. 1/2, muito pequeno. Encantar criatura, a criatura recebe mais um. Quando a criatura encantada morrer, devolva aquele card para a mão do seu dono. Pô, melhor do que nada, né? Vai ter que ser, né, cara? É um só, mas é isso aí. Topper. Anule a mágica alvo, que não seja de criatura. Desvire até 3 terrenos. Não vai fazer muita coisa. Vândalo, Orquico, causa 2 pontos de dano a qualquer alvo. Cara, é da hora isso aqui, né? Tipo, é ruim, mas é... sei lá. A gente não vai ficar batendo isso. Em terra de gigante, a gente fica dando 2 de dano, no caso, no cara. Se a mesa estiver meio travada, a gente dá um jeito desse cara ficar dando dano nele. Sei lá, foi o que eu pensei, pelo menos. Cara, o ratinho vai pra reserva, o ratinho sem chance de ir pro nosso deck. A gente pegou o Porto do Interior. A gente quer terreno? Não queremos terreno. Veio um trem muito forte aqui nesse booster. Cara, criatura, elfo, não. Não, não, não. Destrua a criatura alvo, bom. Destrua o artefato e o encantamento alvo. Você ganha 4 pontos de vida, bom também. Errante, atropelar, cara. Esse aqui é mais legal, hein? Até agora eu tô indo com esse aqui, mas putz, velho. Eu vou deixar uma rara passar, velho? Não vou deixar uma rara passar, vou. Não vou deixar uma rara passar, galera. Eu vou pegar a rara, mas vou mandar pra reserva. Olha aí, mais uma rara. Campo de blá blá blá. Esse bichinho voa e é interessante. Né? Ela tem ali o... Cara, eu vou com voar. Voar é interessante, voar é da hora. Cara, pra mim eu tinha clicado, hein? Mas não queria ter clicado, não. Vamos lá, vamos com a esfinge voa, interessante. Olha, um terreno. Fortaleza da Cabala, cara. Meu Deus, terreno raro. Tem alguma coisa de muito interessante aqui? Cara, tem um 9-3 aqui, mano. Tipo, meu Deus. Destrua a criatura alvo que não seja lendária. Ó, é bom também, mas a gente já tem umas remoções ali que eu achei que são melhores do que essa, inclusive. Cara, eu vou com essa criatura 9-3 ou pego o terreno raro pra coleção. Já tô fugindo um pouco aqui das regras do torneio. Tô achando que eu vou ficar com esse bicho aqui que bate 9, mano. Ele bate 9, cara. Pelo amor de Deus. Olha só, 7/6 aqui também. Esse Vorm. Cara, Toque Mortífero. Eu não posso jogar com esse bicho mais, posso? Nesse tipo de formato eu posso ter 4? Eu não acho que eu não posso ter mais do que isso. Mano, mas 7/6, por que eu vou trocar o 7/6, não é mesmo? Pelo 5/5, vamos de 7/6. Olha aí, ó, Inferno Imolante de Jaya. Inferno Imolante causa X pontos de dano a cada um de até 3 alvos. Cara, isso daqui é muito bom, eu não sei por que ninguém pegou, cara. A gente não pode baixá-la de graça? Aí a gente paga o X, os 5 de mana que a gente ganha no turno,
e fica tudo de boa, pá, de boa, tranquilo, cegado. Será que esse booster veio tão bom assim? Me parece muito bom, um dano vermelhão na frente do brother, ainda é raro, eu vou pegar esse aqui. Vamos lá. Caramba, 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 tormento, causa 2 pontos de dano a cada oponente e você ganha 2 pontos de vida. Cria uma ficha de criatura preta XX do tipo pesadelo horror, sendo X metade do seu total de pontos de vida. Arredondada para cima. Ela causa X pontos de dano a você. Vixe. Acho que vai ser bem rápido, hein, cara, esses jogos. Causa 3 pontos de dano ao jogador alvo e 1 ponto de dano a cada criatura. Coloca o marcador, aquela criatura ganha alcance até o final do turno. Mais ou menos, né, cara? Vigilância atropelada. Tô quase ficando com esse. Com esse daqui, que causa 3 pontos de dano em algum lugar. Me parece ser interessante isso. Sacrifique 2 criaturas. Devolva o card de criatura. Não, a gente não quer fazer isso. Até o final do turno, terreno. Quando o construto morrer, coloca o marcador mais um na criatura. Voar, ok. Nisso até o final, desvio, artefato, cara. Eu vou ficar com isso aqui dando dano, mas estou incerto. Cara, 7/6 aqui, né, velho? Mano, tem um fantasma penado. Toda vez que conjurar uma máscara histórica, você pode pagar um de mana preta. Se fizer isso, devolva o fantasma penado do seu cemitério para sua mão. Cara, não é ruim, mas eu tenho essas mágicas. Eu não vi essas mágicas, sabe? As criaturas que você controla recebem mais um até o final do turno. Vamos lá. Construto, caramba, começou fácil e depois ficou mais de... Vou pegar bichão, velho, bichão. Vamos voltar pros bichão. Bichão de novo, caramba. Não, bichão em comum, é melhor, né? É melhor, bichão em comum. A criatura alvo recebe +2. Se for lendária, ela também ganha vínculo com a vida. Sei lá. Olha aí, vândalo, causa 2 pontos de dano a qualquer alvo. É o que pode ficar dando 2 de dano ali, né? Toda vez que você conjurar uma mágica história, paradinho da cabala, causa 2 pontos de dano a cada oponente. Mano, o que é uma mágica histórica? Elas são todas raras? Eu tô achando que elas são raras, sabe? E não faz verão aqui nesse negócio. Mano, adicione uma mana de qualquer cor. Ó, isso aí já pode ajudar a gente a combar algumas coisas que a gente não tinha planejado. Encantar criatura, recebe +1. Quando a criatura encantada morrer, devolva aquele card pra mão do seu dono. Você vai jogar de novo aquela criatura, vai ficar jogando elas infinitas. Mas ao invés de fazer um bichão, você vai ganhar esse bicho aí. Ok. Caramba, acabamos de ganhar um follow aqui. Foi o senhor Kevin Silva. Muito obrigado pelo seu follow, galera. Se você quiser assistir mais conteúdos aqui desse canal, pode ser na tela. Eu vou pegar esse aqui porque eu já tinha pegado antes. Reforçar, ela recebe +2/+2. Se essa mágica for reforçada, aquela criatura 4/4 até o final do turno. Olha os 3 cards topo do seu grimório. Você pode revelar um card de criatura ou terreno entre eles colocado na sua mão. Coloca o restante no fundo do seu grimório em qualquer ordem. Cara, isso aqui compra só, né? Olha os 3 no topo do seu grimório, revela um card de criatura, devolve o resto pro fim do deck, não perde nada, só corre o deck, só adianta o deck. Coisa boa isso aqui, né? Bora. Olha aí o menino do toque mortífero, voltou pra mim encantar a criatura. Cara, eu vou arriscar, esse bicho pode vir no meu deck ou não? 5 abominação selvagem? Caramba. Tá finalizando aqui, eu vou de novo com esse 7/6, porque eu sou muito imbecil. Coloca o marcador +1/+1 na criatura, aquela criatura ganha alcance até o final do turno. Cara, não é isso que a gente quer não, mas parece que é isso que sobrou. Progresso do baú. Depois de selecionar seu último card, os cards comuns e incomuns que ultrapassaram o limite de cópias, de 4 cópias da coleção, aumenta o seu progresso do baú. Ok. Minha reserva é aquilo ali, mas a minha reserva vai continuar sendo aquilo ali, vai ficar de fora mesmo. Cara, concluído, né, velho? Deck do draft. É esse mesmo, é o próprio. Fera do baile. Vamos ver como é que a gente vai sair com isso aqui. Só bichão, umas anulação aqui e ali. Vamos ver, até perder 3. Será que a gente faz 0-3 nesse torneio? Bebam água, pessoal. Bebam água. Água é importante. Caramba, a gente tem toque mortífero, a gente tem devolvo card permanente, alvo do seu cemitério. Cara, manter, né, velho? Não existe mulliga nesse formato, pelo amor de Deus. Ó, já joguei isso aqui e foi, hein? Toque mortífero. Tá na mesa. Baixei aqui também porque é isso aí. Valeu. Putz, o cara comprou. É gigante comprar, hein? Nesse rolê aqui. Quando duas toques mortíferos se trombam, o que que acontece?
Campeão da lâmina aço não pode ser bloqueado por criatura de poder igual ou inferior a 2. Beleza, eu fiz um caranguejo. Quando ele entra no campo de batalha, o jogador alvo coloca os 4 tops do próprio Grimório no próprio cemitério. Ai, vamos lá, o que eu peguei aqui de bom? Você pode fazer aqui elemental de espinhos. Tem esse bichão aqui, coisa boa, né? Eu acho. Caramba, 9/3 não é tão legal aqui. O 7/7 é suficiente já, né, velho? Pra ganhar aqui, pra trocar porradinha aqui entre os bichos dele. Eu acho que é interessante já. Torcer pra comprar um bichão, né? Porque essa mesa vai ficar incontrolável aqui. Ele fez ali a carta da Liliana, buscou uma, jogou a outra no cemitério. Eu acho que esse jogo é muito mais agressivo do que o que eu pensei que ele seria, sabe? Olha, já pôs um bichão que voa na mesa. É embaçado isso aí, cara. Olha lá, o bichão. Ele combou, né, cara? O cara combou, a gente tá aqui muito humilde, com um deck muito humilde. E o cara combou pra cima da gente, estourando, ele comprou muito melhor. Nossa senhora, credo. As lutas são feitas pra durar 2 turnos mesmo? Ah, agora tá tudo certo. Vamos lá, vou fazer o elefante com reforçar aqui, né, cara? Agora tá tudo certo, meu cara. Tá tirando? E aí, né, velho? Como a gente é o lado humilde da mesa, a gente espera. Mano, ele tem um 10/10, pelo amor de Deus. E ele vai fazer exatamente aquele negócio, né? Eu acho que duplica. Se ele bater sozinho... Mano, é muita loucura isso aqui. Meu Deus, o que tá acontecendo? Cara, como é que tem que bloquear isso pra eu ficar vivo? Vamos lá. Deve ser bloqueado se for possível. Aquele ali tem que bloquear. Então, beleza. Vamos lá, bloqueia aqui você, elefantão. Segura a onda desse cara aí. Ó, o toque mortífero vai ter que passar. Esse 10 não pode passar. Foguinho. Ah, cara, se bem que esse 10 a gente tem que tirar esse 10, né, cara? Não, tirar o 10 com toque mortífero. Toque mortífero, faz seu nome aí. O toque mortífero nosso vai ter que passar. Vamos bloquear aqui e ficar vivo. Vamos bloquear aqui e ficar vivo. Acho que é isso. Bom, foi um controle semi-interessante, apesar de que agora é só... A gente tá ferrado, né? O cara tem um tubarão, mano. De onde surgiu esse tubarão, velho? Ele voltou tudo pra minha mão. O que que o tubarão faz, mano? O tubarão entra em campo. Se ele for reforçado, devolvou todas as criaturas pra mão dos seus donos, exceto tritões, krakens, leviatã, polvo e serpente. Aí vai entrar de novo, vai fazer o efeito e vai combar. Meu, o cara combou muito, velho. Caramba, eu tô me sentindo muito amador jogando contra esse cara, sério. Nossa, o deck do cara é muito mais top. Ó, eu comprei essas cartas, mas putz, as três cartas mão inicial dele. Mano, vamos reforçar isso aqui. Mano, tem que devolver esse tubarão? Tem que devolver o tubarão, mano? Não, devolver o tubarão não. Reforçar. Mano, vamos voltar isso aqui pra mão, paciência. Ele vai voltar fazendo o efeito todo. Paciência. Coloca o marcador mais um na criatura alvo, em seguida a luta contra alguém aí do oponente, ok. Reforça. Coloque mais um na criatura alvo que você controla. Se ela for blá, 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 você faz ela mais blá, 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 blá ainda. Tá. Então vamos lá. Quem que bate aqui ficaria vivo, cara? Todo mundo, né? Praticamente. Então, velho, vamos... Tanto faz aqui, vai.
Vamos no elemental aqui. O elemental entra lutando com esse bichinho aí. É o único que ele vai conseguir matar. Esse do toque mortífero é muito ruim pra nós. Caramba, ele tinha toque mortífero, aquele bicho? Ele tinha toque mortífero. Cara, era melhor ter tirado o grandão. Foi muito triste essa play minha, viu? Vocês me perdoem. Eu li só o vínculo com a vida e pensei que ele era uma criatura mais humilde. Estou triste com a minha jogada, me perdoem. Aí, tá vendo? Ele tem carta ruim também, mas agora que ele tem 3 cartas na mão nesse formato, ele é God. Olha lá. Esse bicho é uma mágica histórica? Não, né? Mas ele é legal mesmo assim. Cara, tinha que ter feito só bichão, hein? O deck nosso tinha que ser full bichão, bichão, ultra bichão. E o cara tem uns bichão mais gordos que os nossos bichão. Aí é difícil. Olha, ele bateu com toque mortífero. O toque mortífero tem 5 ali, né? A gente tem que tirar esse bicho aí. Como assim, sem bloqueios? Não, bloqueei. E o elefante aqui bloquear 8/8, senão a gente morre no próximo turno com o simples voar dele. É isso, galera. Vamos ter que... A gente compra uma carta. Essa carta vai salvar a gente? Não, não vai salvar a gente. Ok. A gente devia ter abusado de cartas que compram algo. Olha aí, que carta boa que a gente comprou no momento certo, hein? Mano, muito divertido essa regra, cara. Depois que você perde a primeira, toma um baita baile, você já fica assim, meio tipo, Pior que eu não tenho o que arrumar aqui, né, cara? O que eu draftei é isso aqui, velho. Um monte de carta muito inútil. Pouquíssimos bichões, devia ter feito mais bichão. Mas vamos lá, vamos apostar que eu vou comprar uma remoção, o cara não vai... Pô, meu oponente tá de parabéns, né, velho? Achei fodástico o deck dele. Às vezes o deck de todo mundo não é assim, né? Vamos esperar que o deck de todo mundo não seja assim. Esses eventinhos especiais do Magic Arena, eles são muito divertidos mesmo, cara. É a regra... Sabe, pra quem é casual igual eu, é muito massa de jogar esse tipo de negócio. Bom, não posso reclamar, né? O que eu quiser, eu tô pegando. Eu vou ficar com essa mão. Mano, que roubado, velho. O cara tem peso da memória no turno 1. O cara tem despedida final. Mano, os caras compram muito, velho. Caramba, não tinha a menor chance nesse formato. Vocês estão vendo que aqui você tem que saber, né, mano? Não adianta. Caramba, velho, os caras tinham as cartas de compra tudo. Mano, eu peguei as duas despedidas final, né, que eu achei. Peguei, cara. Mas, pô, não veio. Mano, os caras comba. Que loucura isso. Não, impossível. Não, impossível. Vocês estão vendo o que que tá acontecendo aqui? Mano, os caras combam demais, velho. No turno 1 você nem joga. Nossa, mano. Olha as cartas que os caras têm, velho. Que roubado, meu Deus. Cara, às vezes esses negócios passou por mim e eu não peguei. Eu não vou reclamar, não. Às vezes eu draftei mal pra caramba. Mano, como essas partidas acabam rápido, hein? Nossa, que cara legal. Achei muito justa essa partida. Eu nem joguei! Vai, Mongod. Aí, a gente joga primeiro. Caramba, devolva permanente alvo. Nossa, muito ruim. Nossa, muito ruim a nossa mão. O correto era dar mulligan, né, cara, nisso aqui, mas... Acho que não tem como dar mulligan nesse formato. Vamos torcer pro nosso oponente vir bem ruim. O nosso oponente deu mulligan. Aí eu curti.
Mano, eu vou terminar o meu turno, ele vai fazer alguma coisa. Ó, isso aí veio, hein, cara. Quando o Bussol entra no campo de batalha, até o final do turno, o terreno-alvo que você controla se torna um tipo de terreno básico, sua escolha, além de seus outros tipos. Mano, o que esse cara quer com isso? Ganhar 3 de vida? Nossa, esse cara mandou muito mal. Mano. Não, não quero voar. É isso, né, cara? Mano, eu vim pra esse formato com uma criatura 1/1. Pelo amor de Deus. Ai, ai. Eu vim com uma criatura 1/1 pro formato que você pode baixar o que você quiser. Pra mim, ela virava e dava 2 pontos de dano. Tem que sacrificar ela. Meu Deus. O que isso faz, cara? Quando ele foi reforçado, ganha o controle da criatura alvo até o final do turno. Desvia aquela criatura, ela ganha ímpeto até o final do turno. Caramba, mano. Serve pra nada tudo que a gente tá fazendo aqui. O que eu posso fazer quanto a isso? Mano, que loucura, o cara não tem nada, o cara... O deck do cara é muito louco. Mano, o cara não tem nada na mão, velho. Eu tô muito ansioso pra saber como que a gente vai perder essa partida, sério. Porque tudo é possível ainda. O cara veio de controle pra esse formato, ele vai controlar a gente até o final do turno. As outras criaturas lendárias que você controla recebem +2/+2. Aê, show. Seja lá o que foi isso. A gente não tem criatura lendária, infelizmente. Isso aí, né? Bateu. Bom, no próximo turno estamos ganhando, hein? Quem diria? Cara, o formato é muito randômico. Eu não fiz nada, sério. O cara me ligou a 1. O cara teve a coragem que eu não tive. E eu comecei com uma carta. O que que a gente ganhou? 100 gemas agora a gente ganhou. Caramba, a gente podia ir pra pelo menos 200 gemas, né? Ganhar mais uma, pra pelo menos ficar 2, 3 aqui no videozinho. Divertido. Quando você não conseguir decidir qual mágica conjurar, a jogada que te permite... Não fiz a conta, não aprendi a jogar Magic. Que pena. É de gordo aí, abraço aí pra galera fã do Tekken 3. Ó, bichão... Causa 3 pontos de dano, a criatura alvo recebe +1/+1, a criatura devolve pra mão do dono. Mano, 3 de dano, manter, manter, né, cara? Não tem como dar mulligan nesse formato, não. Meu oponente é muito louco. Ó, gostei. Isso aí, o meu negócio mata ele, né? Isso aqui passou pela minha mão, hein, velho? Tinha que ter me ligado muito mais nessas cartas de compra, velho. Pô, eu jogo Pokémon, cara. Cara, devia ter me ligado nas cartas que compra. As cartas que compra é muito mais quebrada aqui nesse rolê.
Tomamos 4, de graça. Aí, bichão, bichão. Bichão, bichão é bom. Bichão, bichão a gente curte. Aí, pô, a gente tem um 8/8. Vai lá, campeão. E aí, o que, que o senhor vai fazer? Você tem uma coisa pra anular nossas criaturas? Por favor, diga que não. Edgordo 23. Mano, a gente tem um bichão 8/8. Vamos lá. A gente tem um 7/6. Ele fez um Guardiões de Coilos. Quando entra no campo de batalha, você pode devolver outra permanente histórica alvo que você controla pra mão do seu dono. Eu não tenho isso. Eu não sei. Eu queria saber o que é essas coisas, mas eu não tenho. Nossa, bem ruim, hein, cara. O nosso draw foi péssimo. Bom, vamos bater com as duas, né? Ele que se vire aí. Mano, se ele tiver um ímpeto muito louco, ele ganha o jogo agora, né? Ele chega a dar 16 de dano na gente, sei lá. Consegue fazer uns negócios muito loucos. Embaralha seu cemitério. O jogador alvo embaralha até 3. O jogador alvo embaralha até 3 cards alvo. No próprio cemitério, no próprio grimório. Compre um card. Cara, não é o nosso caso aqui. Não é isso que ele quer. Tranquilo. Caramba, ele pegou outro? Nossa, ele vai ganhar o jogo da gente. Perdemos o jogo. Putz. Nossa, perdemos o jogo demais. Perdemos o jogo pra nós mesmos, cara. Ele bateu 16 na nossa cara. Eu sabia que isso ia acontecer, mano. Ah, eu tenho muito que aprender nesse jogo. Ah, pra que bater se não era pra ganhar, tá vendo? Eu queria poder jogar mais isso aqui, mas eu não tenho condições de jogar mais, infelizmente. Resgataram meu prêmio de consolação. Muito triste meu prêmio de consolação aqui. Vamos abrir o meu pacote. Porque, pô, vocês fizeram parte aqui desse negócio. Foi meio triste. Perdemos boosters, praticamente. Mas vamos lá. Olha aí, tirei o Jodah, o Arquimago Eterno. Sei lá. Bonita a carta, pelo menos. Não lembro, nunca vi essa carta jogando em nenhum lugar. Acho que ela não joga desse tanto. Mas é isso. Bom... Foi meio rápido meu draft de Onisciência, eu não conhecia, aprendendo muito. Agora sim, cara, foi um baita aula esse vídeo, sério, foi uma baita aula. Pra mim, espero que tenha sido pra vocês também, jogadores casuais aí que estão aprendendo a jogar Magic the Gathering aqui, acompanhando aos poucos baixando. Meu amigo, esse vídeo foi uma aula do que não se fazer. Até quando a mão tava equilibrada. Não, aqueles dois primeiros oponentes lá, sem noção, mano. Os caras tinham tudo. Os caras é god. Os caras tem que fazer 7-0 num torneio desse aí. Porque, pô, os caras muito god. Mas eu achei show. Achei que foi divertido. Espero que vocês também tenham gostado, beleza? Bom, semana que vem eu não sei se eu vou conseguir arrecadar moeda suficiente pra gente conseguir fazer tudo isso daí. Mas fico aí no aguardo, viu, pessoal? Espero também o feedback aí de vocês. O que, é que vocês estão achando? Eu achei divertido pra caramba. Eu queria muito que todos os card games tivessem essas modalidades. Me lembra muito a Professor's Cup, que é um torneio de juízes ali entre o dentro do Pokémon TCG, onde as regras são sempre fora ali do comum, entendeu? É tipo muito... O Magic já tem um Pauper. Mas é como se não existisse o Pauper e do nada inventasse um torneio e falara: só vai poder carta comum, entendeu? Aí tipo fica, sabe, é um formato mais for fun. Ou que seja um Pauper invertido aí, né? Tipo, cara, só pode carta rara, entendeu? E tipo, sabe, uma de cada no deck, vai pro lado Commander já. É porque o Magic tem muitos formatos. No Pokémon, quando eles fazem esse tipo de formato, é muito divertido. E eu curti muito a ideia do Draft Onisciência. Eu pensei que o formato ia ser agressivo, extremamente agressivo, mesmo que fosse 3 cartas. Mas a compra é gigantesca, é melhor do que anular. Eu fui muito em torno de, pô, o cara vai fazer uma coisa e vai anular, o cara vai fazer uma coisa e vai anular. Mas, putz, comprar era muito mais benefício do que ficar anulando ali. Ou montava um monte de bichão pro cara, tipo, vir uma mão que não veio bichão, você
conseguia jogar bem, ou se o cara tem bichão, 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 você tem certeza que toda a sua mão é bichão, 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 e aí você consegue responder à altura. Mas é isso, fica aqui no quesito de aprendizado mesmo. Pessoal, espero que todos vocês tenham gostado de mais esse vídeo aqui no canal. Lembrando que toda sexta-feira tem vídeo de Magic the Gathering aqui. Então se inscreva, seja muito bem-vindo. É o nosso FNM aqui, meio que... é o FNM do YouTube aqui nesse canal, beleza? Gente, que vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus, aquele abraço. E Brofist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, valeu demais, hein?